Bora lá. Tá bem aqui, ó, do meu lado aqui, onde eu tô aqui. É, vamos dormir aqui, ó. Entra aqui. Aqui, ó. Aí não, aqui, ó. É, vamos ver o que tem aqui. Tem ferro. Ah, tem ouro. Sai pra fora não, sai pra fora não. Fica aí dentro, fica aí dentro. O quê? Ele? Eu não tô chegando perto não. Não, era pra ele pegar fogo no sol? Não. Ah, é água, né? Só se botar um isqueiro nele. Acender ele. Olha lá. Eu não sei se eu mato alguns porros aqui. Olha, minha plantação. Não, pela plantação, né? Fazer logo armar logo pra gente ir. Vá não. Não sei se tem ingrediente aqui pra fazer poção. Garrafa d'água, Você tá lá em cima? já fica aqui de coisa de. Não, é construção. Cadê os vrida aqui, hein? Olha as garrafas aqui que eu vou fazer a poção de inspiração. A gente vai logo pro templo lá, velho. Inspiração 3, sorte do mar 3, passo profundo, eficiência 3, ruínas dos artrópodes. Eficiência 3, acho que eu vou colocar na picareta, só depois. Mais não dele não. Ah, consegui já o que eu queria. E essa plantação de cogumelo aqui? Cogumelo? O quê? É não. Coletar isso aqui? Não, vou pegar só um pouquinho. Pra fazer a poção aqui. Onde enche isso aqui d'água? Essas garrafinhas aí, ó. Vou ver se tem uma área ali pra levar mais. Já vou deixar a farinha logo aqui. Com licença aí, com licença, com licença, com licença, cara. Obrigado aí. Deixa eu ver o que eu tô fazendo. Você tá naquela outra lá, é? Hum? Você tá naquela outra lá, é? E tu? Eu acho que não tem bigorna aqui, ou tem naquela casa lá. Deixa eu ver se naquela casa tem. Aqui é um.
Ah, cuida que ele pega, dele. Ele pegou? Pegou não? Vou ali só emendar esses dois aqui. É, inquebrável 3, força 1, coração. Pronto, tá bom. Agora ir matar umas galinhas pra pegar as penas. Achou uma madeira? Achei. Opa, tô chegando. Vou botar as coisas aqui já. Foi uma fogueira que a gente vai comer peixe agora. Bom, galera, nós chegamos aqui, né, não fizemos um acampamento, a gente demorou a chegar aqui. No último vídeo a gente conseguiu o mapa, então o percurso aqui foi longo, então eu cortei o vídeo inteiro. Estamos aqui com meu amigo aqui acampando. Deixa eu mostrar aqui pra vocês aqui, ó. A gente está a quantos metros de distância do. Tá uns. Aí, ó. Tá uns. Tá uns. Tá bem aqui por perto aqui, ó. Então a gente tá acampando aqui, tá pegando peixe. Eu trouxe uns equipamentos pra fazer poção de respiração aqui, ó. Então a gente rei sem item. Então a gente tá pescando. E quando a gente conseguir muito peixe, a gente vai lá poder pegar o ouro, beleza? É só o ouro que interessa. A gente só vai matar o guardião e pegar o ouro e vazar. É só isso a conquista.